Aí, meu. Valeu, meu amigo.
pensamento do mundo. É força, né? Não é jeito, ali. Força! Exato, molequinho, preparando o grupo! Meu Deus! Consegue virar no campo? Vai, bola, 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 Faz o gol! Faz o gol! Aê!
gol! Forte! Emílio! Emílio! Trouxe a bola pra meia, bateu, pega! Emílio! A bola vai pegar o braço, Emílio! Criança azul! Bem pertinho. Ela viajando pra área. Sérgio Muniz, falta pelo campo da tarde. O Fabinho bateu pro gol. Bora! Vira, Magrão. Bola virada. Bola boa, pega a bola. Opa, foi mão. Foi mão. Bro, falta 10, bro. Dezinho, Kiko. Será que o Kiko está segurando o gol? Dezinho, Kiko. Autorizado. Pega, Gilma. Brau posicionado de zagueiro. Bora com o Vanderlei. Pega a bola no ataque. Liga a marcação do Carlinhos. Segue o jogo. Bola com o Vitor. Inel. Denilson. Magrão. Realmente. Inel mudou o jogo do resto. Olha lá, a bola passou sozinho para Carlinhos. Ajeitinho. Vamos ver a marcação de Eldorado. Kiko. Falta. Vamos dar uma volta aqui, mas é uma falta. Meia sobre o Filho. Foram dois, três jogadores. Mas tá jogando. Foi nada. Vai soltar, Emílio? Solta aí, Emílio. Não passou. Vem a marcação, bola pra cá. Pequeno grande goleiro. Cadê o Sajadinho? Ganhou! Wilson!
sobrar pra Eldorado. Não. Vai Eldorado no campo de ataque.